tarde, boa noite, galera. Sérgio Azedo aqui, mais um MT Rock. Hoje é emoção pura, porque essa banda eu conheço desde pequenininho. Não sei se vocês sabem de quem eu estou falando. Uma banda que eu admiro muito da Zona Oeste. Uma das melhores bandas, no caso, que eu posso garantir para vocês que hoje vocês estarão aí em boa companhia com essa banda. Com vocês, agora, no MT Rock, Make Noise! Que emoção ter essa banda aqui no MT Rock, uma banda, como eu já falei para vocês, que já conheço há bastante tempo. Jocil, como começou, cara, o Make Noise? Quase 3 décadas de banda, cara, é isso? É isso aí, cara. São quase 3 décadas. Nós começamos aí em 1997, né? Começamos aí com a ideia do Bruno, né? Que eu encontrei o Bruno num show, não o conhecia. Bruno Paulista, né? Que foi o nosso primeiro guitarrista. E aí seguiu, aí surgiu o Dudu, surgiu o Wagner, surgiu o Vaguinho, foi uma confusão total. O Bruno, na época, o Paulista, ele cantava comigo numa banda que eu tinha, o Filhote, e tocava guitarra com vocês. Isso. Nós ensaiávamos na casa da avó dele. Nós também. Aí fomos expulsos, né, de lá, tivemos problemas, enfim. Depois, enfim. Aí tivemos que sair de lá correndo e tal. Jocil, a formação sempre foi essa? Nunca mudou, né? Você falou com o Bruno, né? Teve o Bruno que entrou e saiu, né? Mas sempre foi essa galera? Salvo essa exceção, né? Essa exceção do Bruno. O Bruno, na verdade, deu o pontapé inicial, mas aí ele saiu para uma outra vertente aí e tal, foi trabalhar na época com outras paradas e o Vagão entrou e tá aí. Tamo juntos. Apresenta a banda pra gente, então, Jocil, pra galera que não conhece. Guitarras, base, solo, efeitos especiais, é o Vagão na guitarra. Dudu, o homem mãos de marreta no contrabaixo, botafoguense, e o nosso baterista aí, pedrada, Wagner Inácio.
quantos EPs, né, ou CDs gravados vocês já têm, Joacil? São 2 registros aí que nós fizemos, né, ao longo desse tempo todo. É pouca coisa, né, mas em função das dificuldades aí que a gente enfrenta, a gente gostaria até de ter feito mais coisas, termos produzido mais coisas, mas é o que temos aí registrado são dois EPs, né? O primeiro Wagner, foi o Poeira Atômica. Poeira Atômica. Né? A Poeira Atômica é o primeiro. Não lembro também de quando, acho que 99, eu acho. Foi 99, né? 99. E depois o Vamos Acabar com Tudo, que surgiu, acho que em 2004, mais ou menos. 2000 alguma coisa e por aí. Então, galera, é com muita satisfação que eu recebo aí a banda Make Noise aqui no MT Rock. E vamos com mais rock, vamos com Make Noise, porra! Yeah! Você pensa que eu amei, mas não faço moleque. Hoje tá no show de rock, amanhã na discoteca. Outro dia era punk, não sabe se é metaleiro, mas se te derem uma esmola, você vira pagodeiro. Ei garotos, ei garotos, ei garotos, você é tudo rockero de merda. Não conhece replicantes, nunca ouviu DRI, só conhece a cultura e o que ouve por aí. Sua formação é nada, sua vida é um horror. Nunca foi numa balada, lá no circo voador. Ei garotos, ei garotos, ei garotos, você é tudo rockers de merda. Não conhece replicantes, nunca ouviu DRI, só conhece a cultura e o que ouve por aí. Sua formação é nada, sua vida é um horror. Nunca foi numa balada, lá no circo voador. Ei garotos, ei garotos, ei garotos. Tá bom. Yeah. Galera, aí, muito bom, hein? Estão gostando, né? Eu sei que estão. Make Noise é uma banda, só tem músico fera aqui. Galera, como vocês definem o som de vocês, Jocil? Cara, a gente nunca buscou assim muito rótulo, né? Porque até para que não haja uma cobrança em relação a isso. Claro. Mas nós somos filhos do punk rock, né, cara? A gente não pode negar, né? Principalmente naquela época ali do punk SP, das bandas punk de São Paulo, Inocentes, o Cólera e tal. Titãs também influencia muito a gente, uma das bandas que mais nos influenciou, me influenciou também. Enfim, Replicantes. Isso. Eu quero saber aí a influência de cada um da banda. Dudu, Wagner, Vaguinho, Joacil. Dudu, e aí, cara? Fala aí. Cara, eu sempre gostei muito, sim, de Ramones, entendeu? Guns N' Roses. Ramones pra caralho. E NoFX, Bad Religion. Mas aí foi uma mistura no meio de tudo, assim, toquei outras bandas antes de nós e é isso aí, toma aí. Dudu teve banda antes do Make Noise ou sempre foi Make Noise? Eu tive uma curiosidade assim, eu era amigo de uma galera da banda e de repente a banda tinha um show e tipo assim, o maluco falou assim, galera, esse é o meu último ensaio com vocês, não vou tocar não. Falei, pô, e agora, como é que vai ser? Eu aprendi a tocar baixo numa semana e tô aqui, 20 anos depois. De bola. Wagner Inácio, influências. Cara, eu escuto um monte de coisa. Primus, Korn, Nirvana. Nirvana, pra mim, é a minha banda preferida, né? Ramones, Baterista do coração. Cara, baterista tem um Mark Ramone, cara. João Baroni. Nós assistimos juntos, né? Com certeza. Lembra? Pode crer. Anitta. Entregou um CD lá do Filhote. Lá Pra quem não sabe, a Anitta é rock and roll, hein? Pra quem não sabe. Ela gosta de dinheiro, mas é rock and roll.
E Vagão, influências, Vagão. Cara, várias influências. Eu tenho mais de surf music, né, cara? Eu curto mais de surf music, Stray Jackets, Man of Instrument. De punk rock, cara, todas essas bandas de São Paulo, entendeu? É muita coisa, mano, é muita coisa. Joacil, esse nome, Make Noise, cara, quem foi que colocou? Foi você? Foi o Wagner? Como é que surgiu essa parada? O que quer dizer isso? Cara, na verdade, Making Noise foi um nome que agregou a banda, né? Ele acabou chegando na banda e foi ficando. A ideia era o nome em português mesmo, fazendo barulho. Aí ficou esse lance do Making Noise. E quando a gente começou a tocar por aí, que na época o rock underground estava numa efervescência grande, você lembra disso, Sérgio? Né? Era Filhotes, tinha os homens. A gente tocava em muitas lonas culturais e tal, e acabou o nome ficando, né? E foi ficando. E, vamos trocar. Bicho, agora não dá pra trocar mais, cara. Vamos embora de Making Noise mesmo, e ficou Making Noise. E o engraçado é que muita gente, quando não conhece a gente vai tocar em algum evento, aí fala assim, caralho, qual vai ser? Pô, os caras vão tocar um heavy metal e tal. Não sabe qual é a parada, que o nome ele não agrega tanto assim a uma banda de punk rock nacional, né? Mas é o que é. Ficou. Então, gente, vamos parar de papo e vamos de mais rock com a banda Make Noise! O que vai acontecer? Agora todos nós teremos que pagar com as nossas vidas pelos erros que você e muitos outros cometeram sem pensar. Toda a cidade acorda com a explosão, o mundo inteiro espera a vida terminar. Veja os corpos espalhados pelo chão, nenhum dinheiro fora pode lhe ajudar. Caos, fome, guerras, destruição. A bomba é feita de ódio, Coca-Cola e globalização. Fome, guerras, destruição. A bomba é feita de ódio, Coca-Cola e globalização. Desesperado você tenta se esconder, parece um rato procurando algum lugar. Não acredita que o futuro é morrer, desintegrado pela bomba nuclear. Parece filme que assistimos na TV, torres gigantes começando a desabar. Crianças nuas mutiladas a morrer, gritos de dor batindo de todo lugar. Caos, fome, guerras, destruição. A bomba é feita de ódio, Coca-Cola e globalização. Caos, fome, guerras, destruição. A bomba é feita de ódio, Coca-Cola e globalização. Coca-Cola e globalização. Caos, fome, guerras, destruição. A bomba é feita de ódio, Coca-Cola e globalização. Oh yeah, chega pra cá, Uma escapadinha aqui no contratempo, mas tá bom. Chega pra cá que tá bom pra caramba, galera. Meus amigos aqui do Make Noise, amigos das antigas aí, companheiros de noites. Galera, por falar em companheiros de noite, né, de noitada, de shows, né? Muitas furadas, gente, nessas noites de shows, Vacil. Mano, tem muito. Sem citar nomes, né? E locais, né? Sem citar nomes e locais. Tem alguns shows, assim, muito tosco que vocês fizeram. Que Nossa, mãe. Cara, que você possa contar uma historinha pra gente? Cara, olha só, não vou citar nome, local, porque eu vou falar assim, pô, não mas claro então vocês tocaram e tal. Cara, a gente já fez apresentações, né, num palco que só cabia o batera. Aí, tipo assim, porra, acho que era o batera e mais um. Aí, o restante, cara, desce, sai do palco, não cabia.
E, tipo, e no palco, cara, passava ratazana. De verdade, sério, sem sacanagem não. E a plateia com uma porrada de traveco, velho. Porque era um ponto de prostituição, tá ligado? Aí, assim, era uma loucura, gente. Caralho, velho. A gente tá no meio de um bagulho... Mano, era... Porra, não vou nem contar o resto. Eu acho que aquele foi o melhor. Aquele foi o melhor. Tava eu e você dentro do carro e o Dudu, né? A gente chegou no local, só tinha uma caixa. O Wagner ainda ia chegar. Porra, pode crer, mané. Lembra dele? Esse foi o pior. Rapaz, a gente chegou lá no lugar que ia ter o show, né? A gente foi convidado, cara, para um show. Tinha uma caixa desse tamanhozinho aqui, ó. Do show, era a única coisa que tinha. Uma calçada. Aí o Joacil, Wagner, volta. Não dá não, né? O meu carro tinha um vidro fumê, né? Aí a gente passou em frente, o Wagner tava chegando, o Wagner, pô, e aí, como é que tá aí e tal? Eu falei, pô, mano, vou te falar, passei em frente agora aqui o show, e, cara, numa calçada, e, mano, mas aí tal. Falei, só tem uma caixa amplificada e mais nada, e, cara, tô dando a volta aqui, tô saindo fora. Aí ele, pô, mas aí vai pegar mal. Então... Falei, Wagner, eu subi o vidro, ninguém me viu, a gente já tá indo embora. Galera, é foda, vocês né? que são uma banda, né, que já tem quase 3 décadas de banda, né, como que vocês agora enxergam o passado, né, o que nós passamos juntos, nós tocamos, e o presente? Mudou alguma coisa? Melhorou? Não melhorou? Joacil, o que você pode dizer sobre isso? Cara, essa questão de nós estarmos juntos também há tanto tempo, né, são quase 30 anos aí, se deve principalmente ao respeito, à amizade que a gente tem um pelo outro, carinho e tal, Claro, principalmente pelo respeito. Agora, o cenário, né, você fala, o cenário melhorou? Para mim, cara, eu acho que pra gente, né, melhorou, por quê? Hoje você tem melhores equipamentos, melhores opções de divulgar o trabalho, né? Antigamente, cara, você penava... a gente é do tempo da fita demo. A gente deixou uma fita demo na Fluminense, lembra, Wagner? Foi na Fluminense. A gente conseguiu botar uma música na Fluminense, na Rádio Fluminense, na época, Ana Maria, através de uma fita cassete. Aí depois que veio o CD, tá ligado? Então, assim, hoje, pô, você grava aí, cara, tem gente gravando som legal dentro do quarto, né? E lança na internet, consegue fazer vídeo através de celular. Então, assim, melhorou. Quem tem vontade hoje faz muita coisa, quem tem vontade. Nós, naquela época, com toda a dificuldade que nós tínhamos mais vontade, até porque éramos mais jovens também. Claro. Isso era mais fácil, né? A juventude te favorece. Mas, assim, hoje, cara, quem tem vontade, faz. Se você quiser fazer, mano, tu mete a mão na parada e faz. E os planos para o futuro, Joacil? No caso, Make Noise, futuro, né? Tem alguma coisa para sair, né, do Make Noise? Tem. A gente está com uma gravação aí que está em andamento, já tem alguns anos. O Vagão sempre fala, vamos terminar aquela gravação. Uma gravação com algumas... E temos algumas músicas novas também já em andamento. E, cara, o futuro depende da gente, né? Do que a gente escreve, né? Um amigo meu, ele fala o seguinte, ele fala, cara, não se esqueça, nós temos mais passado do que futuro. Então, assim, bicho, meter a mão, fazer e fazer acontecer. E a gente está com essa vontade ainda. A banda vai continuar e a gente vai continuar nessa loucura aí. Então, galera, com muito passado e com muito futuro, se Deus quiser, aí, Make Noise, aqui no MT Rock, fazendo um rock de primeira pra vocês. Vamos que vamos, mais vezes que Noise, porra! Me diz agora, onde você está? Minha cabeça não quer parar de rodar. Peraí que o controle me tomou uma injeção, mas acho que 20 gramas é a solução. Me diz seu nome, sexy idade, cor. Se tem filhos, você tem um amor. Todas as flores nascem do chão. Quando morrerem, elas que ficarão. E você vai comê-las pela raiz. Todas as flores que eu plantei no jardim. E nesse dia eu ficarei mais feliz. Vou abrir tua sepultura e terei você só pra mim. Faca de sangue, cabeça e confusão. A boca seca, uma faca na mão. O corpo sujo, vai tentando correr. Desesperado, parece enlouquecer. Seu paletó já está sem botão.
MT foda. Ô, MT rock. MT Rock! Aqui trazendo pra vocês a banda Make Noise. Porra, maluco, que banda, hein? Estão gostando, né? Joacil, e aí, cara? Tá curtindo? Pô, excelente, obrigado aí. Vaguinho, tá curtindo? Sempre. Wagner, Foda, hein? Programa foda, hein? Dudu. Dudu. Caraca, galera, Uma essa vitamina. essa banda é do caramba. Velhos amigos aqui, só tem amigos, só tem galera da antiga aqui. Muito bom, muito prazer, muita satisfação aqui. A gente trabalha com a galera jovem, mas também trabalha com as bandas antigas, as bandas que estão aí na correria há muito tempo. E o MT Rock é isso, é uma democracia. Cheguem os jovens, cheguem os mais antigos, façam som de verdade, façam som de qualidade, como o Make Noise aqui faz. Joacil, como é que encontra aí, no caso, o Make Noise nas plataformas? Essa é a hora que o Wagner Inácio fala das redes sociais, porque eu sou totalmente... Então, vamos lá. É bem despirocado. fácil, é bem fácil. É só você digitar Making Noise, RJ, tudo junto. Tudo junto. Soletra. M-A-K-I, Making Noise. Making Noise, M-A-K-I-N-G, tudo Noise. junto. Vai lá no Instagram, no Facebook, no YouTube, que tu vai encontrar a banda lá. Joacil, clipes. Quantos clipes, cara? Cara, porra, tem bastante clipe, bicho. Isso aí é uma pergunta, Sérgio, pra dizer assim, porra, quantos clipes? Puta. Clipes mesmo? Cara, olha, tem mais ou menos aí, olha, deve ter uns 2, cara. É por aí. É igual o número São de muitos. seguidores. Uma vez deletaram o nosso Instagram, né, tal, aí eu fiz um apelo, né, eu falei, pô, cara, a gente Derrubaram tá muito triste também e o tal. YouTube. Derrubaram nosso Instagram, porra, nosso Instagram tinha muita gente, porra, era muitos seguidores, tinha mais ou menos uns 37 e tal, o pessoal, porra... mas tinha bastante gente Isso é um defeito. Um defeito não, né? Porque era muito difícil gravar, né? Antigamente, um clipe. Né? Nossa, Até gravar um CD era muito complicado, né? Hoje em dia tudo é mais fácil, né? Sim, Então sim. você vê uma banda nova aí, os caras já têm 10 clipes, né? E às vezes pega uma banda antiga que, né, igual vocês, vão fazer quase 3 décadas de banda, Banda de velho. 2 clipes só, né? Uma banda maravilhosa dessa. Eu acho que é um, mas tudo bem. Acho que é um. E qual é a próxima canção que vocês vão tocar pra gente Cara, aqui pro MT Rock? Antes de falar da próxima canção, Sérgio, primeiro agradecer a vocês aí, ao Bira, ao Nicolas, a você, Sérgio, que está sempre representando aí com a galera do Underground, o espaço aqui, o estúdio. E dizer, cara, que esse lance do CD hoje, a facilidade, o acesso, democratizou muito, porque antigamente você ficava na mão das gravadoras, né, cara? Eu lembro disso, você, porra, para apresentar um material, a gente chegou a levar algumas gravadoras e tal, fomos muito bem recebidos, a gente não passava da recepção, mas a gente era muito bem recebido e tal, e tipo, era sempre não, o som de vocês é muito violento, fala palavrão, não pode não. E hoje, cara, você pega teu som, faz um trabalho e bota lá, bicho, bota pra rolar, sacou? E é isso, democratizou pra caramba, tirou aquele segmento que estava acostumado a manipular, né? Então hoje é democrático, você pega teu som e joga na net, sacou? O caminho é esse, galera, bandas aí que estão começando, façam o seu material audiovisual e joguem na net, que vai ter sempre alguém olhando lá. E a gente já conseguiu interação com muitos artistas aí, até que nós somos fãs, na internet. Os caras, pô, a gente nem acreditava do cara, tá ligado? Pô, caralho, legal o som de vocês, gente. Pô, que isso, bicho? É tu mesmo, tá ligado? É tu que tá falando, é isso. E a próxima música, Sérgio, é uma música que a gente tocou já há mais de 20 anos atrás, uma música que nos abriu portas, né? Abriu muitas portas pra gente. Abriu portas no programa do Luciano Huck, que ele tinha um programa muito legal, um programa legal na Bandeirante chamado H, que tinha tiazinha, feiticeira e tal. Abriu portas na Rádio Fluminense, a gente chegou a tocar num projeto que a Rádio Fluminense fez, tipo um revival, que foi no Teatro Oscar Niemeyer. Assim, abriu muitas portas, fizemos circuitos de lonas, grandes shows, conhecemos alguns outros artistas, chegamos a tocar com Detonautas na época, quando Detonautas era underground, Planet Ramp no Garage. Bicho, uma porrada de troço. Os Homens, Chatos e Chatoletes, Zumbi do Mato. Então, assim, essa foi uma das canções que abriu essas portas pra gente. Ela se chama Ana Maria. E Ana Maria, só uma curiosidade, que é uma música que eu fiz porque o Bruno pediu. Porque sempre quando a gente ia na casa do Bruno para fazer música e tal, a avó dele, Dona Eide, se eu não me engano, ela sempre dava pra gente lá um bolinho Ana Maria e uma jarra de suco. Porra, aí depois de umas 30 Ana Mariadas, eu falei assim, porra, Bruno, sempre que eu vim aqui tem Ana Maria, velho, caralho. Não tem um pão com mortadela, velho, é só Ana Maria. Pô, minha avó se amarra nesse bagulho, ela compra direto. Eu falei, dá pra ver, né, mano? Aí fizemos Ana Maria,
que é uma brincadeira, não é nada pessoal com ninguém, nenhuma pessoa física. É uma brincadeira com aquele bolinho Ana Maria que a gente comia e tal, que era até mais gostoso. Ainda existe, mas hoje a química é diferente. Antigamente era melhor. Então, galera, eu só posso agradecê-los, né, por estarem aqui, por tocar aqui, fazer esse som maravilhoso no MT Rock, uma banda que eu admiro muito, né? E vamos ficar com eles agora. Make Noise. Ana Maria, porra! Sempre achei a escola muito legal, lá conquistei o meu diploma de boçal. E na merenda quase sempre eu brigava todo dia pra comer meu bumbo pluma Ana Maria. Mamãe dizia, vê se estuda direitinho, e eu sentava escondido no cantinho. Mas até a professora vinha sempre atrás de mim para dar uma mordida no bolinho. Ana Maria eu comia todo dia, Ana Maria eu comia todo dia, Ana Maria eu comia todo dia. Eu nunca mais vou esquecer o bolo pluma Ana Maria. Ana Maria eu comia todo dia, Ana Maria eu comia todo dia, Ana Maria eu comia todo dia. Eu nunca mais vou esquecer o bolo pluma Ana Maria. Então depois que muito tempo se passou, meu coração por uma mina apaixonou. Olhei pra ela e perguntei qual era o seu nome, gatinha. Ela me disse, eu me chamo Ana Maria. Ana Maria, isso já é perseguição, só pode estar acontecendo algum engano. Foi no colégio há muito tempo, eu me lembro. Ana Maria, eu te comi já fazem quase 9 anos. Ana Maria, eu comia todo dia, Ana Maria, eu comia todo dia, Ana Maria, eu comia todo dia. Eu nunca mais vou esquecer o bolo pluma Ana Maria. Ana Maria, eu comia todo dia, Ana Maria, eu comia todo dia, Ana Maria, eu comia todo dia. Eu nunca mais vou esquecer o bolo pluma Ana Maria. Eu quero ouvir vocês assim, ó, assim. Ana Maria eu comia todo dia, Ana Maria eu comia todo dia, Ana Maria eu comia todo dia. Eu nunca mais vou esquecer o bolo pluma Ana Maria. Ana Maria eu comia todo dia, Ana Maria eu comia todo dia, Ana Maria eu comia todo dia. Eu nunca mais vou esquecer o bolo pluma Ana Maria. Ana Maria eu comia todo dia, Ana Maria eu comia todo dia, Ana Maria eu comia todo dia. Eu nunca mais vou esquecer o bolo pluma Ana Maria. Ana Maria eu comia todo dia, Ana Maria eu comia, Ana Maria eu comia. Eu nunca mais vou esquecer o bolo pluma Ana Maria. Valeu, Sérgio! Valeu, Bira! Valeu, Nicolas! Valeu! Valeu, MT Rock! Valeu! Tchau, tchau! É com muito prazer e satisfação que a gente retorna ao projeto Rato no Rio. Eu espero, até o final do ano, fazer mais algumas edições. E se tudo der certo, brevemente vocês terão boas notícias. E com vocês, hoje, agora, uma das melhores bandas da Zona Oeste do Rio de Janeiro, Quadrilha Neolatina! Eu vou roubar o teu coração. Nessa noite, eu vou roubar o teu coração. Você é meu amor, você foi me querer. A quadrilha começou e nada de você